Funcionário, olha, olha, levanta o corpo, levanta o corpo, levanta o corpo, isso, olha pra mim, isso, relaxa o olhar, você tá tenso, dia normal, olhando pro adversário, isso, até tirar, isso, tá vendo? Tira aqui, tá muito mexendo além do seu normal, isso, isso. Maior
Mas nós vamos fazer mais ou menos isso agora. Vem pra cá, tu. É, cai pra trás. Olha o adversário lá. Você tá acompanhando o adversário dando uma lua, aí você virou. Isso. Dá um passo pra frente, ó. Como se fosse uma cadenciada e volta. Isso. Vai devagarzinho. Um, dois, três. Arriou lá, ó. Ficou lá. Abriu um pouco, voltou. Olhou o adversário. Estende bem a cintura. Olha pra trás. Trabalha essa parte assim, ó. Isso. A gente precisa sempre. Não. A gente precisa sempre na vida olhar pra trás. Né? Olhar o passado pra ver o futuro. Um, dois, três. Ah! Capoeirista que não tem intimidade com o chão, ele não chega a ser nem meio capoeirista. Só em cima, assim na hora que pisa no chão, pá, assim já levanta. Então o capoeirista tem que ter todo um molejo lá no chão, tá? Como é que é capoeirista abriu pela tova na ritspa, chegou a risada para a ritspa, mas é bem embalado, capoeirista chegou. לא יודע לרדת לרצפה, לגעת ברצפה, הוא לא יכול להגיע אפילו להיות חצי כפורס. Você entendeu? Ótimo. Isso veio Cláudio já com essa especialidade, meu espirro já com outro trabalho de chão e tal. E o pique de um treinamento. Seria o pique de acordar vocês de novo para correr, para treinar, para pular e não sei o quê, que é para voltar de novo a energia. Porque a gente começa a dar aula. A gente começa a amolecer um pouquinho, vai amolecendo, amanhã você está cansado e o aluno vai atrás da energia do professor. Se o professor está cansado, o aluno está, eu também estou cansado. Então, nós vamos fazer agora um pique de treino, certo? Um pique de ginga, desce, sobe, não sei o que e tal. E daí depois a gente amolece um pouco, faz um alongamento e faz um trabalho mais de cima, ok? Então, desce com o braço! Mexe com o braço, mexe com o braço, força no braço, o braço, passa aqui, peraí. Isso. O braço tá lá na ginga, o braço passa assim, o braço ginga assim, puxa, entra uma faca aqui, você tira, então tem que estar com os trabalhos aqui. Mesmo na ginga, entrou o pé aqui, você está tirando o pé. Então tem que trabalhar o braço, pode ficar muito mole no braço. Girou! Vai, trabalha com o braço. Imagine que está entrando a faca. Está o rosto muito caído. Levante o corpo, mais em pé. Isso, mais em pé. Isso, olha, tá. Muito caído. Muito caído, levanta o corpo. Então não pode ficar muito baixado. Vamos subir um pouco, trabalhar a esquiva aqui, como se a mão tivesse entrado aqui e ele esquivou para trás. Não é? E sai uma rasteira. Certo? Deu um soco. Então você tem que estar assim, agora tem que estar assim, ó. O cara vai assim, ele vai lá embaixo, ó. O cara. Certo? Aí, Gigo! Gira em cima um pouco. Gira em cima um pouco. A mão passa aqui. Não. Mais a mão. Isso, levanta. Ó, tirando isso aí, isso. Levanta, cai o corpo pra trás um pouco. Isso. Isso, cai pra trás um pouco. Isso, cai pra trás um pouco. Cai pra trás um pouco. Não, não, olha pro chão, não olha pra mim. Cai pra trás, tá? Defesa? Isso, ó, peraí. Então você não pode estar assim. Você tá gingando comigo aqui,
Vem cá, Zé. Mas eu tô xingando aqui com você. Lá no Teste Vivo usava muito isso, ó. Pá! Bati aqui duas já de uma vez. Você não pode estar muito desprevenido. Então tem um treinamento que faz assim, passa aí. Dois galopantes, ó. Quer dizer, mais rato um pouco. Você sai com uma série dessa no movimento, então você tem que estar com o braço aqui, aqui, porque o cara bateu aqui, ó. O cara chegou aqui, eu vou bater porque é filho. Então bateu, pá, um aqui, jogou, já descobriu. E no segundo que você joga aqui, você até joga pra segurar, pra bater. E aqui você vem. Aqui você vem na meia-lua, certo? Então, quando você vai dar um arrastão numa pessoa, então você está gingando aqui, você faz assim, ó. Ele defende logo. Não é? Você bah, bate a primeira vez, ele, opa! Aí na segunda você. Ele, ah, aí você. Na terceira você. Ah, Gingou! Ah, olha a mão, olha a mão, olha o rosto, não, cima, não, aí, cima, cima, defende cima, defende a facada, isso, a faca, isso, olha o tapa, isso, olha o tapa, isso, o braço tem que estar solto, viu? O braço tem que estar solto, relaxa o braço. Relaxa o braço. Relaxa o braço. Deixa o braço mais solto. Calma. Deixou. Só que está na hora. Isso. A outra mão. Aê. Sim. Puxa, fiquei jogado. Certo? Aí você tem que estar com essa outra mão. Não é assim. Você está com o rosto. É, na hora que você tira aqui, essa outra mão tem que estar aqui. Ó. Certo? Você tirou aqui. Esse braço já está aqui. Não pode estar... assim, com ele aqui, certo? Sim. Certo? Então tá gingando. Soltou o braço, enfiou. Certo? Então tem que estar com toda a defesa de braço, de mão. Tá? Então na hora que fizer assim, não precisa ficar assim, ó. Pegando a aranha. Sabe o que é aranha? Também não, porque eu nunca peguei. Gingou! Isso, flexibilidade de coluna aqui, ó. Isso, ó. Trabalha em cima dessa região. Quando você fizer, tudo que eu fizer aqui, não é assim. Postando. Trabalha com a coluna dentro aqui, ó. Certo? Treina essa parte aqui como exercício. Não é, ó. Não é? Chega, dói. Não. É solto, porque aqui você vai cair. Certo? Aqui você vai cair bem suave, xingou? Olha, vai cair bem suave lá, ó. Tem que estar, não pode estar duro, certo? E soltar o fôlego na hora que for sair, porque você está com fôlego, né? Então se você está assim, compacto, então você está duro. Você tá duro. Vai tá duro. E o pé, na hora que pega, se você tá soltando o corpo, seu corpo vira uma cortina, um pano. Na hora que bate, você vai junto. Enquanto você. Aí prova. Aí o pé vem, pega e conta resistência no corpo e machuca. Vai explicar, Ivan? Eu achei que matar no coxê, tá. E o medo tá por teto, não está. Certo? Então vamos ver. Gingando! Relaxa um pouco. Relaxa. Gingando normal. Normal. Olha a defesa, a faca. Isso, a faca. O rosto, tá vendo? Olha a faca.
relaxe mais, normal, normal na ginga, normal na ginga, normal, normal, isso, olha lá, isso, ó, tá vendo, ó, braço aqui, ó, tirando aqui, ó, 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 isso, isso, vai, funcionário, olha, ó, levanta o corpo, levanta o corpo, levante o corpo, isso, olha pra mim, isso, relaxa o olhar, você tá tenso, ginga normal, olhando pro adversário, isso, até tirar, isso, tá vendo, tira aqui, você tá muito mexendo além do seu normal, isso, isso, calma, isso. Em pé, todo em pé, todo em pé, gingando, gingando, gingando. Vai pular para trás, protegido nessa região. Vai, ó. Certo? Ó. Ó, beleza. Pula bem para trás, pode pular mais. Ó. Aqui. Mas de repente vai um chute. Você não pode fazer isso aqui. Você defende pulando para trás. Defendendo. Quando faz uma coisa, não faz outra. Digo. Um. Dois. Três. Olha lá, defesa. Isso. Pula pra trás. Um. Dois. Três. Um. Ó, não cai assim, não. Não é assim. Aqui, ó. Certo. Um. Dois. Vem, ó! Levanta o corpo, dá muito assim, né? Se quiser, dois, três, quatro. Isso, pronto, aí. Dois. Vem, ó! Né? Vai. Defendeu, tá bom? Você defendeu, lógico, você vai baixando. Mas aqui, você vai acertar todas. Então, o movimento na capoeira que foi muito criticado, o capoeirista hoje usa, porque a performance do capoeirista tem que ser bonitinha aqui, trocar a perna ali, e deixar de fazer isso que é a escala, conhecida como antigamente, que é um movimento que não força tanto o joelho. Porque você não cai aqui. Você cai aqui em cima de uma. Três bases, certa. E que seria mais ou menos. Seu joelho está podendo? Vou cair fazer devagar porque ele foi operado, ficou. Ele vai se defender e atacar. Certo? Então chuta! Agora eu pergunto, vocês conseguem dar esse pulo para trás e cair aqui? Não. Consegue? Difícil controlar, não consegue. Controla porque estoura o joelho, você desce e fica lá mesmo, aí o cara faz uma embaixada e bum! Não é? Não tem! Não tem. Então não deixe nunca de vez em quando. Ah, que coisa horrível! É horrível, mas é eficiente. Agora pegou essa capoeira aqui, pra jogo, é tudo bonitinho, você tá aqui, ó, você tá conversando, o cara tá parado, ó, como é que o cara vai dar uma facada, você vai descer aqui, tem que pular lá, o cara vai dar uma paulada, o cara lhe dá uma bênção, você se atira pra lá, ele ginga, aí você dá um chute, ele... Voltou na meia-lua já matando. Então não deixe nunca de devagarzinho fazer esse treinamento aqui. Dois, três, ó. E fique lá com a guarda certinha aqui, forçando essa região. Além de ser um belo alongamento, é um avanço muito grande que você dá para dar meia-lua de compasso. Que você vem aí acima de mim, ó. Tá vendo? Então vamos fazer só um pouquinho. Você quer ver que tem capoeirista aqui, velho capoeirista, que vai ter dificuldade
fazer esse tipo de alongamento. Ah! Porque o capoeirista hoje é assim, né? Isso está superado, é que nem roupa. Não serve mais, agora tem que ser assim. Gingar assim, com dois telefones aqui, descer aqui bonitinho, trocar de pé. Tudo bem, mas na hora mesmo tem que usar isso. Agora eu vou mandar fazer isso aí e quero ver o... Tá o Cláudio aí que não deixa mentir sozinho, né, Cláudio? Pô, que graça. Mente junto, hein? Ei? Mente junto. Mente junto. Vamos fazer só devagarzinho. Ah, vira pra cá todo mundo pra gente fazer uma correção de movimento. Ginga devagarzinho. Ó, vamos puxar atrás. Minha filha, essa menina de preto aí tá muito em cima, ele vai pular pra trás. Não é pra pular não, é só pra descer. Dois, três, desce. Desce aí, fica aí. Não pode deixar o joelho vir. Essa é a parte do facão da pele. Deu ajoelhar, ele vai com essa parte, Ciro. Não com o braço. Você empurra essa aqui, certo? Ele vai sentir essa dor na perna aqui, certo? Então na hora que tá lá no chão, desce lá. Esse braço tá aqui. O outro vai dar um bico. Isso. Ele não deixa chutar, ele já vai de encontro. Isso. E serrando com o facão dessa parte aqui. Né? Cadê? Cadê a vingativa? Isso, vingativa. Isso! Olha, isso. Olha o pescoço. Olha o pescoço aqui. Certo? Entendeu? Então o braço tem que ir. Na hora que o braço vai aqui, ele vai firme. Sentiu, filha da puta. Vai! Gingou! Vai! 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 Um, dois, desceu! Três! Fica lá! Ó, o braço e o pescoço, olhos! Isso! Gingou! Usa aqui, ó! Dois! Costa de mão, beleza pura aqui, manga, chacoalha, balanço brilho, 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 brilho. Um, dois, três. Empurrou o braço, protegeu. Dois. Isso. Aqui, mano, a mão pode ficar aberta. E nesse braço. Nossa, cheira aqui, todo mundo. Cheira aqui. Isso. Vocês vão gingar na capoeira, existe tapão, né? Bolachão, galopante, tudo. Na capoeira regional tem muito isso. Então, ele quando batia, tanto é que o capoeirista tinha as unhas aqui, o Cláudio, o goleiro, tinha. Eram as unhas parecendo unha de tatu. E quando ele batia no adversário, aqui pode ficar. Quando ele batia essa parte e essa era para puxar. Certo? Então ele gingava aqui, pá, e já vinha com a orelha, dava ali, ah, fazer uma feijoada. E era um tapa bem dado. Então vocês vão fazer uma espécie de um corpinho aqui, ó, pra cada um pegar uma pessoa aí, e vai pôr aqui, né? Vai parado aqui, você vai estar parado, aqui de repente você vai levantar a mão, e dá um... Bater aqui, não bate assim, né? Não, você bate e volta. Bateu e voltou, certo? Gingou. Certo? Eu quero ver esse barulho aqui. Um pega, faz cinco de cada lado com força, não é? Não é? Aqui conversando. Na, pai. Pô, vou acertar a porra do nariz aí. Então, tá aqui conversando. Primeiro você faz parado pra pegar a agilidade do movimento. Pra tirar, pá, bater, rotou. Do outro lado, a mesma coisa, pá, bateu, pá. Só pra mim ver, vai, cada um aí. Mas bata com vontade. Então o impacto, a batida não é assim. Você tá conversando aqui, na hora que você bate mesmo. Você tá aqui, você... Pra ele ir, né? Bate mesmo, né?
Desmaiou umas 4 vezes só de tapa que eu dava na orelha. Quando você tá conversando com o aniversário, fica aí. Você bate, você não pode fazer isso aqui, ó. Não, não pode. Não. Se você fazer isso aí, o aniversário, ah, babum, bateu. Se você tá aqui, daqui você tira o braço e dá um impacto aqui. Certo? Agora imagine aqui. Cabeça vai esticar assim e volta.